Cascais elevada às pessoas. TV Portugal, todo mundo português. TV Portugal, reportagem. Mais uma oportunidade, que na verdade é um grande privilégio podermos estar a inaugurar uma nova exposição da pintora Paula Rego, aqui na Casa das Histórias com o seu nome, mas com a particularidade de a ter novamente presente junto a nós e de termos aqui a possibilidade de lhe agradecer publicamente um gesto que teve para com Cascais, de nos doar mais 10 obras que se vão juntar ao espólio da própria Casa das Histórias Paula Rego. E, portanto, também a demonstração efetiva e real de que não só a Casa das Histórias Paula Rego continua e continua cada vez com uma maior dinâmica, como também aquilo que é o espólio que está na Casa das Histórias Paula Rego fica mais enriquecido a partir de hoje. E por isso mesmo, todos aqueles que tinham esse pensamento menos positivo e que estavam de alguma forma há uns tempos atrás que vaticinavam que a Casa das Histórias Paula Rego iria acabar e que também todo o espólio cá estava e todas as obras iam sair, tem aqui mais uma prova de que não só a Casa das Histórias Paula Rego não acabou, como continua a ter o seu património enriquecido. E isto também graças à estratégia que tem sido desenvolvida no âmbito da Fundação Dom Luís I, que ao inserir toda esta nova estratégia no bairro dos museus, tem possibilitado, de facto, uma maior adesão, uma maior procura dos nossos equipamentos culturais, em que o expoente máximo é, de facto, a Casa das Histórias Paula Rego, mas tem permitido de nós termos a possibilidade de partilhar, não só com os cascalenses, mas também com todos aqueles que nos visitam, muito especialmente os estrangeiros, que são, felizmente, cada vez em maior número que chegam a Cascais. Por isso, fica este agradecimento público à pintora Paula Rego, que fez mais uma doação de obras que ficarão aqui no espólio da Casa das Histórias com o seu nome. Muito obrigada a todos por terem vindo até cá. Eu tenho que fazer mais bonecos para quem? Mais bonecos feios ou bonitos? O que é que gosta? Eu gosto mais dos bonitos. Ah, tá. Então gosto mais dos bonitos. Pronto, muito obrigada. Cascais, elevada às pessoas. TV Portugal, todo mundo português. TV Portugal, reportagem.